E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Ritual Master. E no vídeo de hoje vamos ver outro duelo OCG. Dessa vez é um Mikanko Beasted contra um Teara Lamitz com Ishizu. Então, se você já gostou da proposta do vídeo e quer saber como esses dois decks vão jogar, não se esqueça, like, compartilhe com os amigos, comenta alguma coisa aí e, é claro, se inscreve no canal se você não for inscrito, beleza? E eu espero que dessa vez os caras joguem um pouquinho mais rápido, porque tá complicado, né? Mas, sem enrolação, vamos pro vídeo, como sempre, depois da vinheta, né? Como sempre, eu vou deixar o vídeo no mudo e com a velocidade 2, porque é complicado, vocês estão ligados que é complicado, né? Vamos lá. Começou aqui o duelo, 8 mil pra cada um, beleza, bonito o shield do Drayton, gostei. E o shield do outro eu não consigo ver. A qualidade não tá muito boa. Deixa eu andar pra aumentar a qualidade. Aumentar a qualidade. Ah, ficou bem melhor, hein? Poxa. Tá, vocês estão embaralhando, tá de sacanagem comigo? Vamos lá, começar o duelo. O cara desse calado aqui vai começar e ele tá jogando de Mikanko. Ele é o Mikanko, começou com a Divine. A Divine bonita, deu o efeito dela, milou. Caraca, isso aqui tá mais 2 mesmo? Porque parece que tá tão lento. Tá mais 2. Beleza. Ali a buscar alguma carta do deck pra mão. Buscou o Sauravis, né? Sauravis, talvez ele mereça um vídeo só pra ele. Eu fiz um vídeo só do Amorfector Paint. Vocês querem um vídeo só do Sauravis? Bom. Efeito da Mikanko. Pegou o equipamento. E vai descartar uma carta. Vai enviar uma carta na mão pro cemitério, no caso, né? Enviou um Beasted. Beleza. Eu não sei se esse bicho tem efeito no cemitério, né? Mas tudo bem. Agora, vamos lá. Ele bane. Ele tá banindo o Herald pra invocar esse bicho de na mão. Aí o cara deu resposta Max C. Ó, só! O cara esperou o oponente fazer uma invocação especial pra dar o Max C, ó. Nem todo mundo que joga com Max C é maluco. Beleza, o cara com Madral. Agora, efeito do bicho, que eu não sei qual que é. Não sei qual é o efeito dele, gente. Me perdoem. Agora o equipamento, né? Esse equipamento é aquele equipamento que volta o monstro pra mão e invoca um Mikanko do deck. Ou ele invoca a vermelha ou a azul, no caso, né? O efeito da azul é roubar bicho na vida do oponente. Não faz sentido que ela é uma interação sozinha. Tá bom. Beleza, tudo bem. Não tem problema sobre quanto a isso, não. Podia ser vermelha, mas daria no... Na prática, daria no mesmo. A azul, a vermelha, no caso, você faria uma interação, né? Aí ele pegou outro Beasted, eu não sei como que ele fez isso. Como eu falei, eu não conheço muito os efeitos dos Beasteds. Vou pedir pro Mark Shadow fazer um vídeo falando dos Beasteds pra eu poder ver. Vamos lá, o cara passou. Vamos lá, o que que o cara tem? O cara de Mikanko. Ele tem um... Ele rouba alguma coisa com ela. Ele não podia ter feito mais alguma coisa, não podia... Realmente ele não podia ter feito alguma coisa. Sei lá. Eu acho que os Beasteds... Não, eu acho que ele preferiu jogar assim por conta do Maxi. Ah, vamos lembrar. É um deck de controle. Querendo ou não, Mikanko, ele é um deck de controle quando você jogado puro. Se deu alvo ali pra roubar, o cara vai usar o Sauravis. Beleza, trocou uma por uma, interação tranquila. Mas ele tá jogando de Ishizu. Tá. O cara tá jogando de Teara Lamitz, né? Ishizu, não é? Dá uma interação por um, não é saudável. Beleza. Pegou. Normal. Beleza, efeito de Milá, ok. Ih, acertou Beasted também. Beleza. Lá mais quanto outra 3? Caraca, isso é uma coisa boa, hein? Beleza, usou. Aí vai dar o Beasted na mão. Beleza. Entrou e baniu. Beleza. Bacana, né? Então, o Beasted tem uma vantagem real, né? Real não. É muito boa contra isso, né? Beleza. Ele tá com 2 Beasted na mão, né? O cara ali. Ele descartou um Ishizu, invocou e vai milar 3. Beleza. O efeito da Trap. O Ishizu aqui, aquele Ishizu ali não faz nada no cemitério, não? Não sei dizer. Beleza, a Trap busca um. Beleza, buscou. Juntou. O Sprite novo. Efeito do Sprite novo, ele envia um level 2 pro cemitério, né? Esse daí eu tô ligado. Beleza. Aí, já deu, aí o cara de Mikanko já deu outro Beasted logo. Voltou os dois pro deck com efeito desse Ishizu, né?
Só pro Beast não entrar, então. Porque no caso ele também perdeu o efeito, mas o Beast não entra. Entendi, entendi. Ok. Beleza, ele conseguiu parar o combo do cara somente com uns Beasts. Bacana. Ele ainda tem interação de roubo com a menina do equipamento azul. Beleza. Aí ele deu o efeito do Beast, parece. E parece que esse bicho entrou, né? Aí ele roubou logo o Link. Pra não dar nenhum problema. E tá ativando agora. O cara tá tirando o Beast dele, óbvio. Ó, é Beast por Beast. Tá legal. Bateu. Morreu. Bateu. Morreu. Ok. É assim que funciona. E pegou outro Beast no fim do turno. Então dele é pegar um Beast. Bacana, entendi. Esse daí deve ser o cara. Ok, ele também pegou. É. Beleza. É todo final do turno? Caramba, isso é forte. E o cara perdeu 6 mil de vida. Beleza, por enquanto tá tranquilo. Normal, outra Diviner. Efeito da Diviner. Beleza, vai lá, segue, meu querido. Enviou outro Herald pro cemitério. Ela é level 6. E pegou agora a Spell Digital. Spell Digital é bacana, né? Ele pode usar efeito da X e pegar outro equipamento. Não, ele descartou alguma coisa. Acho que descartou um Beasted. Acho que foi isso. Enviou, o cara entra. Ele entra. Eu sei que ele pega. Eu pego alguma coisa, né? Esse cara é bom. Pegou uma spell que eu não faço ideia do que seja. Efeito Mikanko, acho que ele vai pegar outro equipamento só pra jogar equipamento no cemitério. Isso! Ah, pra ele conseguir dar muita pressão com a spell. Com a spell de ritual. Ele vai conseguir destruir dois monstros. Pronto. Tributa, bem, Diviner. E a spell de ritual na resolução. Como tem dois equipamentos no cemitério, destrói duas cartas e dá 2.000 de dano no cara para cada um deles. É resolução. Ele vai destruir o campo e o Link e o cara toma 2.000 de dano. Bacana. Maravilhoso. Agora, ele vai fazer mais o quê? Bateu com a Enchiso. Bateu com a Mikanko. Ele que toma o dano. Efeito do equipamento. Rouba. Feito equipamento que rouba, beleza. Bateu contra o Beasted, ok. Ele tá dando Beasted na vez do cara. E aí pegou, beleza. Interessante, né? Esse Mikanko controle. Você usa uma engine de Mikanko para ser um controle. Eu acho isso muito interessante, porque aí ele joga como um mid-ranger, né? Que chama. Eu acho muito interessante essa abordagem. Dá pra você fazer isso aqui. Se você quiser jogar de Mikanko, esquece aquele negócio de Mikanko Kaju. Você vai usar um Mikanko mid-ranger. Você vai usar um Mikanko, uma engine de Diviner, ritual, com muita hand trap. No caso, então, a hand trap dele são os Beasted, porque os Beasted são um corpo na mesa e faz sentido, principalmente, o cara pegou o Mikanko, né? Beleza, beleza. Equipamento volta pro cemitério. Usou. Tá, por que a Mikiko morreu? Não sei dizer. Não sei se tem algum bicho de que destrói. E esse daí fica buscando toda hora no final do turno. Não gostei dele. Eu não entendi como que a Mikiko morreu. Porque eu acho que se a Mikiko, ela não pode ser destruída por efeito. Ou é só quando eu estiver equipado? Eu não faço ideia. Vamos lá. E o cara perdeu ali, ó, o cara perdeu. Deve ter sido isso. Beleza. Beleza, o cara de Mikan ganhou. Segundo round. Trocou de lado as mesas, foram? Ou sempre foi assim, eu tô maluco. Ok. Enterrou o Stratolo pra enviar a trap de Tiara e pegar uma Teara. Ok. Ela é normal sumo, né? Tem que cortar o deck. Enviou um bicho pro cemitério. Acho que foi um Enchiso, né? Milou 3. Acertou Rhinohert. E o outro também envia 3, né? Não, o outro envia. Cara, envia 5. Beleza. É, o de Mikango não foi muito bom, não. Mas tudo bem. É, os bichos vão comer tudo.
tudo um negócio de Mikanko, né? Os bichos aqui são muito fortes, né? Contra Mikanko. Tá começando com esse capítulo. Aí o cara deu TTT, roubou. TTT pra roubar. Usou. O novo. Fez o de trevas, trevas roubou o Beastad. Ele ainda conseguiu usar o efeito do Beastad dele se ele ficar no turno, né? Não. Só pra fazer o sprite novo. Enviar o level 2 e fazer a fusão. Fusão. Beleza, aqui busca, né? Buscou mais um. Perfeito. Ela mila 5 quando cai no cemitério, né? Já usou a do level 2 e já usou dele. Então não tem nada, não conseguiu nada, né? E ele envia outra. Beleza. Ele quando entra envia outra. Beleza. Aí faz fusão. E pegou a grandona, né? A grandona em modo defesa. Você toma a carta. E pegou um bicho de no fim do turno. Beleza. E ele também pegou um bicho de no fim do turno. Beleza. Então tá beleza. Eu acho que eu deveria ter lido esses bichos. Beleza, vamos lá. Lava Golem. Ok, Lava Golem é interessante. Lava Golem é muito interessante. E acabou com Mikanko. Ok, é engraçado porque o Mikanko é um card combo, então faz sentido. Só que tomou alguma coisa. Ashe, tomou uma Ashe, ok. Tranquilo, TTT. Opa, TTT. TTT puxando duas, ok. Bacana. Beasted, pô, nossa, esses bichos estão jogando sozinho. Milando um monte de coisa aí. Eu não entendi o que aconteceu nessa situação, não. Esse cara deu TTT, tentou comprar, o cara fez alguma coisa ali, não sei o que foi, e aí ele passou. Tá, não entendi muito bem, que essa parte aí eu me perdi. Tomou 1000 do Lava Golem. Ah, mas eu fico agora... Ah, cara, legal, bacana, inteligente demais. Vai bater, né, todo mundo? Vai fazer o quê? Bate. Não vai milar carta, o cara não é burro. Agora o cara dá pista pra não levar porrada, né, de graça. Banido. Beleza. Tomou um danozinho. Main 2. Banido. E invocou o sprite normal. O elfo, no caso, né? Invocou o Maxi. Juntou ele e o Maxi. E fez o gigante. Ok. Justo. O gigante também é bom, né? Contra a gente de Beastad, né? Porque aí o Beastad não pode entrar. E aí botou a level 2 no campo. E aí vai fazer o quê? Vai fazer nada, né? Passou. Mikanko de novo. É, você deu F nela, mas ela continua na sua mão. Então ela é muito bom por causa disso, né? Ativou só pra ativar. E voltou. Nossa, que cauta é bacana. Não sabia que nem que tinha essa cauta. Aí vai milar mais. Lava Golem, beleza. Beleza, o cara tá milando ali. Será que vai conseguir fazer fusão na vez do cara? Fez alguma fusão? Olha o cemitério do cara, não consigo entender nada. Tá, fez a menina que busca ou envia pro cemitério. Ela consegue fazer outra. Aí envia outra e consegue fazer outra fusão. Tá, fez a grandona de novo. Beleza, e aí? Ah, o ferro, hein? Ok, bacana.
especialmente. Efeito de buscar outro. Esse cara é muito bom. É o mecânico mid-range, né? Bem bacana, bem bacana. Ele ataca, bane. E aí o cara deu surrender. Bacana, adorei esse mecânico. Esse mecânico é muito interessante. Apesar de eu não ter muita experiência com Terralamit X, então eu não consegui identificar o milhão de jogadas que ele fez milando, né? Porque nem consigo ver direito o cemitério dele. Deu a perceber que tem alguns cortes nesse vídeo aqui, mas eu achei bem bacana a jogabilidade do deck de mecânico, né? A jogabilidade do deck de mecânico aqui, um mid-range assim, bem trocas justas, ajudou bastante a jogar. Gostei, foi um duelo bacana. Comentem aí o que vocês acharam, gente, e é isso. Gostei. E não teve muita enrolação. Foi isso. E até a próxima.